galera, tá aí emendando o vídeo. Ó, já estamos no canton de Friburgo, na Suíça. Tá emendando o vídeo, é hoje domingo, dia 21 de fevereiro de 2016. Ainda tem um pouquinho de neve, vocês podem ver no, nessas barrancas, nessas encostas aí. Ainda tem um pouquinho de neve. Essa região aqui é a região de Friburgo. Famosa Friburgo, né? A gente já conhece, já ouviu falar tanto. Sempre ouvi falar. Ó, Bully. Tô tentando. O português, quando ele lê ali, ele fala bully. É Bill. Ó, La Gruyère. Devagarinho a gente vai pegando a linguagem. Olha que bonito aqui, ó. Ó a cruz ali, ó. Só uma cruz de madeira, bem legal, hein? Aquela cruz ali, gente, simboliza que esse canton aqui já predomina na maioria católica. E a parte que ficou para trás é mais protestante, outras religiões e diversas. Aqui já é católico. É, consertando, o que eu falei ali, é que significa que o estado é católico, entendeu? Não interessa quem tá ali dentro, não, mas o estado, esse canton, ele é católico. Então não é como eu tava querendo falar ali, que as pessoas, é o estado católico, canton católico. Deu canton protestante, canton isso, aqui é um canton católico. Independente da pessoa, pode pessoa morar crente, evangélico, o que for aí dentro, mas o canton, ele é católico. Esse canton aqui de Friburgo, ele é bilíngue, se fala francês e alemão. Ambas as línguas aí são faladas por todo o canton. Isso aí é o status. É a primeira vez que eu tô vindo pra cá, também tô conhecendo, tô vendo, tô como vocês. Olha o ônibus ali de turismo, ó, com a carretinha atrás. Então tô conhecendo também, é tudo novo. É, olha o cemitério lá, legal, lá no meio do pasto. Bem típico, né? Bonito, legal. Não tem muita frescurada, é só um... no campo mesmo, assim, legal. Então pra mim também é tudo novidade. Nunca vim pra cá, não conheço. Tô indo pelo GPS e tô indo explorar. Pesquisei algumas coisas na internet, na Wikipédia. E quem tiver mais interesse também dá uma olhada aí pra vocês verem algumas coisas, né? Então às vezes algumas coisas que eu falo aí não condiz muito, mas é o básico. Beleza? Daqui a pouquinho estamos de volta aí. Até depois. E aí, galera, voltei de novo, hein? Olha aqui, ó, que lindo aqui. Vou mostrar um pouquinho aqui as fazendas. Olha os caminhãozão lá, ó. Acho que é caminhão, deixa eu ver. Ali é uma área de descanso. Uma área de descanso, aparentemente parece ser isso. Uma carga com excesso lateral. Provavelmente é um deles não pode rodar hoje. Vocês podem notar que não tem caminhão rodando no domingo. É proibido. A outra coisa que eu achei interessante, não tem rampa nos postos, valeta pra você regular freio. Você tem que levar nas oficinas ou na própria empresa. Aqui não tem balança rodoviária também não. A carga já é definida, o peso lá, quando você vai embarcar e pronto. Não tem, assim, balança rodoviária. O canton de Friburgo é representado pelas cores preto e branco, né? Cor do Botafogo, Corinthians aí. Então, as vacas aqui também é o símbolo do Friburgo. Olha aí, ó. As fazendas, ó. Essas vaquinhas, elas são aquela característica mesmo. A original suíça é preta e branca, uma maiadinha preta e branca. Então, tem muita
muita vaquinha aqui, daquelas preta e branca. Tem outras cores também, marronzinho. Olha as fazendas lá, as casas de fazenda, que bonita. São tudo fazenda aí. Tem um silo, os lugares que eles guardam as rações, a safra. E o cantão de Vivô, lá onde eu moro, é representado pelas cores verde e branca. E aqui é preta e branca. São as cores da Friburgo, 31 quilômetros. Olha que linda essa parte aqui, hein? Magnífica. Olha lá as montanhas lá, ó. Tudo casa de fazenda lá, uns paióis. Ó, paisagem de cartão postal. Olha o contraste que dá das casinhas lá em cima, ó, com a montanha. Pena que não dá pra parar aqui. Dá pra parar, eu ia tirar umas fotos aqui. Deixa eu ver se tem alguma área de escape aqui. Ali eu passei uma ali, já passei batida. Ali podia dar uma paradinha. Mas a autoestrada é bem complicado. Aqui tem outra também, podia ter parado. Já passei, tô muito rápido. Vamos ver se eu acho uma outra aqui. Mas é muito lindo aqui, cara. Olha só que paisagem magnífica. Magnífica. Que lindo, lindo, lindo. Essas fazendas aqui. Olha só. Muito lindo. Estão fazendo a construção. Espetacular, hein? Olha, tô encantado com o lugar. Olha as casinhas lá no fundo, ó. Desculpa ali, cortou o vídeo ali, mas vou continuar. Aqui então tem muito restaurante nas casas dessas fazendas mesmo, que você pode chegar e você vai pagar ali como se fosse um restaurante. Você se serve lá na cozinha da pessoa. Serve lá no, é tipo um restaurantinho. Olha que bonito aqui. Então na saída aqui, ó. Aqui tem nessas casas de fazenda, tem o pessoal que tem um. Eles. É tipo um restaurante. Você. Nessas próprias casas que você tem ali, eles montam tipo um restaurante. Você pode comer ali. Eles vendem, servem ali e você come ali. Olha que linda essa parte aqui, hein? Fazer o rompão aqui, contorno. Pra cá, deixa eu ver. Olha só que sol, rapaz. Olha essa casa de fazenda. Parece uma fazenda. Ali deve ter um restaurante também, sei lá o que que é. Muito bonito, hein? Nossa. Paiol. Essa parte aqui é um espetáculo. Olha o manzanão ali, ó. Cegonha. Já diminuiu um pouco. Aqui a gente já não tá. Olha ali, ó. Os queijos. A rota turística ali, no caso, dessa parte aqui. Olha lá, vocês estão vendo lá em cima, lá, agora já passou. É a fábrica do queijo Gruyère. Um dos queijos muito famosos, famoso do mundo todinho, que é o nome do lugar aqui, né? Dá pra visitar lá a fábrica. Muito legal ali. Esse... Fazer o rampão aqui. Billy. Ah, aqui, ó. Olha ali, ó, a fábrica fica lá em cima. Eu vou passar aqui. Fazer o contorno aqui, só pra vocês verem mais ou menos a fábrica. Fazer bem devagarinho, pra mostrar pra vocês ali a fábrica. Deixa eu pra cá. Deixa eu dar uma entrada ali. Olha lá, ó. Cara, esse queijo é muito famoso, hein? Queijo famoso no mundo todo. Olha. A Suíça é famosa pelos queijos, né? Vamos fazer o rompão aqui e vamos retornar. Só pra vocês darem uma olhada. Olha que lindo ali a fábrica. Tá saindo até um Peugeotzão ali, ó. O Renault. Lá em cima, lá. Virou lá? Fábrica? Bora lá, gente. Vamos acelerar um pouquinho aqui. Estamos chegando na cidade de Jô. Deixa eu ver se consigo falar. Olha. Muito linda essa imagem, ó. Estamos chegando na cidade de Rô. Olha as montanhas lá congeladas lá em cima, hein? Eu não sei se vocês veem a sensação no vídeo, mas
Se vocês estivessem aqui, vocês iam ver que coisa espetacular. Estão passando por dentro dos túneis. Olha aqui. Gente, olha, é uma coisa muito bonita. Uma imagem muito linda. Olha o túnel, que legal. Parece aquele túnel lá de Mônaco, né? E eu vou passar lá, hein? Demorar um pouquinho aí, não vai demorar muito. Eu vou passar lá na onde? Em Mônaco. Filmar lá pra vocês. Olha, tem uma motona aí atrás, né? Um barulhão aí. Muito bonito, hein? Olha lá, gente, olha que espetáculo a saída do túnel aqui, hein? A luz no fim do túnel, olha que imagem linda da montanha. É que no vídeo parece estar longe, mas ela tá bem pertinho de mim aqui. Muito, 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 muito bonito. Olha só que legal. Hoje tem alerta de risco 2 de avalanche, né? Porque, como vocês podem ver, o sol tá bem forte. Então tem risco 2 de avalanche. E o castelo tá bem próximo aqui, é da nossa direita daqui a pouco. Vamos passar ali, ó. Muito. Olha que espetáculo essa parte aqui. Uma região linda, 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 hein? Friburgo. Aprovado, hein? Tá na lista aí dos lugares bonitos. Oh. Olha lá as montanhas, passarinho lindo ali, parece um, uma espécie de um tesourão, uma coisa bonita, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui, velocidade, quanto que tá aqui. Olha que legal aqui, olha aqui. Coisa magnífica essa imagem. Muito lindo. Olha o castelo lá em cima, lá, ó. Tá vendo lá? Castelo de Cria. Olha que lindo, cara. Vou passar aqui. Vou entrar no posto aqui, galera. Vamos abastecer um pouquinho. Depois eu volto ali, beleza? Fui. Olha só que lindo, hein? Olha lá o castelo de Corrêa. Olha que bonito lá em cima. O Paulo Félix aí, meu colaborador, vai pôr aí na descrição tudo que ele sabe sobre esse castelo aqui, ó. Olha que região magnífica, linda. Um espetáculo, hein? Olha as montanhas lá em cima. A estradinha vindo ali, ó. Magnífico lugar. Paisagem 100%, hein? Muito bonito, hein? Show de bola. Vou emendando os vídeos aí, hein, galera. Beleza? O que vocês acharam do lugar, hein? Essa parte aqui que eu achei linda, ó. E a parte do castelo lá em cima. Eu já vou subir lá. Aqui fica tudo pertinho. Fica o bar do Allen pertinho. A represa que eu vou subir lá. O castelo. Você não viu o castelo ainda? Olha lá. Vou dar um zoom aqui. Olha lá. Bonito, né? Show de bola, hein? Valeu, galera. Até depois.